Pessoal, é o seguinte, eu adquiri esse grampo aqui, é um clipe, tá? Ele tem um imãzinho aqui, ó, tá vendo aqui, ó? E ele é para ser colocado aqui, ó. E quando você coloca ele aqui, tá? Você automaticamente melhora o fluxo de ar aqui na região e diminui a intensidade do ronco, né? Em algumas situações, ele até elimina o ronco mesmo, né? Porque eu roncava muito alto e incomoda quem está do seu lado, né? Incomoda as pessoas. Em hotel mesmo, às vezes a pessoa está roncando e perpassa pelas paredes o ronco. Então é fácil de colocar e fácil de tirar. Tá aqui, ó. Aí você higieniza, mas é muito bom. Eu aprovo e indico para quem ronca muito. Ok? Meu nome é Alfredo e é uma satisfação eu poder compartilhar isso com vocês.